Pessoal, começou um barulho intenso aqui na suspensão, não faço ideia do que é. Ó, vou passar na cabeceirinha da ponte aqui. Vou passar devagar, logicamente, né? Mas certeza que vai dar uma pancada. Tá um barulho bem forte na suspensão. Começou agora há pouco, não sei o que já tava, logicamente, um barulhinho ali. Mas esse outro mais forte. Agora é um pouco asfaltado aqui, não vai dar pra escutar tanto, né? Mas rua de calçamento você não escuta mais nada, ó. O que será que aconteceu com a nossa suspensão, hein? É um trânsitozinho de Blumenau hoje. Pois é, pessoal. E agora? Será que estourou uma bucha? O que será que aconteceu, né? Eu vou deixar um lugarzinho aqui pra parar o caminhão e vou dar uma olhada. Tá muito... Ó, barulho normal, parece como se fosse um pivô mesmo estourado, né? Pivô, um terminal de direção, coisa assim. Mas tá bem forte o barulho, hein? Não sei se tá pegando tanto no vídeo, né? Mas tá dando uma batida bem seca assim, ó. Ó. Começou do nada esse barulho. E o engraçado é que eu não tinha pegado buraco, nada, né? Mas é assim mesmo, caminhãozinho velhinho, estamos arrumando. E mexemos bastante coisa aí. Ó, pessoal, aqui é o shopping da nossa cidade aqui, ó. Ó, agora vai pegar um trechinho meio ruim aqui, ó. Só balançando ele já dá uma barulheira. Pois é, pessoal, vou parar ali agora pra ver o que pode ser, né? Você consegue descobrir aqui o que tá acontecendo na nossa suspensão. Eita, tá seco o barulho, hein? Vou parar aqui, ó. Meu Deus, parece que vai cair a roda fora. Pessoal, o barulho tá parecido com o dia lá que caiu a roda, sabe? Deu até medo, na verdade, agora. Porque... Vou estacionar aqui. Porque aquele dia que caiu a roda começou um barulhinho assim, um barulhinho. Daqui a pouco a roda caiu fora. Vou olhar do outro lado, né? Aí, ó. Bendito morcego. Puxa, morcego. Vai bater? Eu acho que vai bater, né? Parte tudo isso lá não vazou mais, pessoal. Em compensação aqui, vou ter que mexer. Deixa eu olhar aquela parte de baixo também.